Oi, meus amores, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, gente, é um vlog. Espero que vocês gostem. Já vai deixando muito like, se inscreve no canal quem não for inscrito, aperta o sininho das notificações, comenta, compartilha e me segue lá no Instagram. E bora pro vídeo! Bom dia, meus amores. E eu já tô aqui, gente, filmando pra vocês. Eu amo essa hora. É bem gostoso o som dos pássaros. O galo cantando. Os gatinhos curiando. É muito bom. E minhas plantinhas estão amando, ó, ficar aqui nesse cantinho. Ontem eu coloquei mais um pouquinho de terra nessas plantas, ó. Terra preta misturada com esterco de boi. Naquela outra também. Então tudo muito lindo. E eu não sei por que essa plantinha, ó, mudou a cor. Ela ficou assim, marronzinha. Ela é dessa cor, ó. Olha a cor que ela tá agora. Se modificou. E essas plantinhas estão gostando muito daqui, ó. Como tá linda. Tem um aqui no tonel. Essas garrafas aqui. Eu vou tirar ela daqui depois. Esse pé de capim-santo pegou. Aqui nesse cantinho tem plantado pimentão. E meu esposo plantou aqui, ó. Um pé de tomate. Não sei nem se vai dar certo. Ontem eu varri tudo por aqui, gente, ó. Tá tudo varridinho. Ali naquele balde também é pimentão plantado. Tá tudo varridinho que eu varri ontem. E a baguncinha dali sempre fica. Mas é assim mesmo. Casa que tem moto e carro, sempre tem baguncinha, né? De peça, essas coisas. Varri tudo por aqui. Ó, coisa mais linda, gente. Minha plantinha. Essa daqui, ó. Muito linda. Tem outro botinho aqui, ó. Essa é Orquídea da Terra. Aí eu plantei ela aqui e ela gostou, viu? Ela gostou desse lugarzinho aí. E choveu à noite, choveu um pouquinho, não sei se vai fazer sol ou chuva. Deus proverá. E a plantação que meu esposo fez tá aqui, ó. Choveu, né? Tá bem molhadinha a terra. Mas eu acho que ainda não tá nascendo, não. Não sei. A gente não entende muito, mas eu creio que vai nascer, que essa terra tá bem preparadinha. Olha, meus amores, vou fazer uma torta de sardinha. Vou usar essas três sardinhas aqui, ó. Aí eu vou pedir para meu esposo abrir e vou colocar aqui os peixinhos, abrir ele e tirar aquela espinhazinha que ele tem, né, no meio. Aí eu já coloquei aqui esse pratão. Vou colocar elas aqui. Não vou usar o molho, não. É só a sardinha. Aí depois eu vou escorrer esse milho aqui, ó. Vou colocar também. E aqui tem um tomate meio, uma banda de pimentão cortadinho em cubinhos. Tem coentro a gosto, né? E aqui tem uma cebola. E três dentes de alho. Já tá refogado, gente. Já refoguei e coloquei aqui. Aí, quando eu espagatar com um garfo o peixinho, a sardinha, aí eu vou misturar tudo. Vou misturar tudo e colocar uns temperinhos a gosto. E vou mostrar tudo pra vocês. E vou fazer a massa aqui, gente.
A massa eu vou usar dois ovos e uma colher de amido de milho, uma colher de chá de sal, ó, aqui é sal, uma xícara de óleo, 4 xícaras de leite e 3 xícaras de farinha de trigo. Aí eu vou usar isso. A massa é simples, rapidinho, bato tudo no liquidificador e vou fazer aqui a torta maravilhosa. No instante fica pronto. Colocar um pouquinho de páprica, picante, defumada, e chimichurri, açafrão, tempero misto, cominho. Dar um tchan e um pouquinho de colorau, um pouquinho de canta que vai dar todo o saborzinho. Colocar um pouquinho de lemon pepper. Temperinho é a gosto. Vou colocar um pouquinho de sal. Achando isso. Devido ao milho, tomate, pimentão, né? Pronto, nosso recheio já está pronto. Agora é só bater a massa rapidinho. Colherzinha de chá de sal. E aqui, ó, o amido de milho. Coloquei um pouquinho de leite e vou dissolver. Uma colher de sopa de amido de milho. Isso é a gosto. Se não quiser colocar o amido de milho, não tem problema, não. Que eu gosto de colocar. Pronto. Vou colocar uma tampinha dessa aqui de fermento, gente. Não pode esquecer, né? É uma colher de sopa de fermento, ó. Uma colher de sopa. Eu vou dar uma mexidinha rapidinho. Coloquei óleo aqui na forma. Passar o olhinho. O forno já tá ligado, tá bem quentinho.
O orégano é a gosto, gente. Nós gostamos muito de orégano, aí eu coloquei. Agora eu vou levar para o forno, vou lavar essas louças. E uns 40, 45 minutos até ficar coradinho. Aí eu mostro para vocês quando estiver pronto. Pronto, meus amores, finalizei, ó, tudo limpinho, cheirosinho, passei o multiuso. Vou deixar as louças aqui escorrendo, só vou enxugar aquela tigela lá de vidro e vou guardar. Gente, como fica maravilhoso. Como é que eu mostro? Ó. Fica bem fininha. Não fica exagero de massa. E o recheio fica bom. Tá bem macio. Muito boa. Tá maravilhoso. Super recomendo vocês. Se vocês fizerem do jeitinho que eu ensinei, fica perfeito, gente. Fica bem fofinha. A massa fica bem saborosa. E o recheio fica perfeito. Eu amo. E quem não gosta de sardinha, pode colocar outro tipo de recheio, qualquer tipo de recheio, ou carne moída, ou frango, o que vocês quiserem. E fica muito bom. Olha, meus amores, meu café da manhã. Vai ser uma tapioca e um pedacinho desse de torta, de sardinha. E tem melão, tem banana, tem maçã, só que eu vou deixar para comer uma frutinha depois. Agora eu só vou comer isso aqui mesmo, tomar o meu cafezinho e iniciar esse dia. E eu tô um pouco alérgica, gente. Essa noite foi horrível para mim, tava toda calombada, se coçando, mas eu tô bem melhor, graças a Deus. Eu tô tomando um antialérgico e tô melhorando.
Servido, meus amores, vamos tomar um cafezinho. Olha, meus amores, essa caixinha, ó. Meu esposo pegou no correio, veio do Rio Grande do Sul, da nossa amiga Beatriz. E aqui tem uma cartinha, ó. Aqui tem uma cartinha. Queridas Ana, Gisele e Jennifer, obrigada por trazer amor e alegria sempre com seus vídeos. Vocês são uma família especial e iluminada. Que Deus continue abençoando e iluminando o caminho de todos vocês. Muitas bênçãos e sonhos realizados. Com muito carinho, Beatriz. Olha que fofo, gente, que lindo. Vou guardar essa cartinha, com certeza. Vou guardar e é especial para nós essa cartinha. E ela mandou pra gente, ó. Jennifer já tirou as coisinhas dela daqui, né? Vai, se vocês quiserem ver, vão ver lá no canal de Ana. Ó, ela mandou um docinho de uva, uma geleia. Eu acho que é doce de uva. Eu nunca comi doce de uva e todos nós vamos experimentar. Olha, vão ver no teu canal, Jennifer. Isso aqui tava embrulhado, eu já tirei, né? Essa xicrinha aqui, ó. Coisinha linda, delicada. Amei. E ela mandou também, gente. Isso aqui é aromatizante para ambiente. Para colocar no sofá, na cortina, na cama, né? E é um cheirinho tão gostoso. Eu já cheirei. É muito delicado. Um cheiro perfeito. Maravilhoso. Amei. E também ela mandou uma coisa que deixou eu muito feliz. Foi café. Ela mandou esse. E mandou esse. Aí a Ana vai ficar com um e eu com o outro. Aí Ana escolhe qualquer um, pra mim tá bom. Ó, dois de café. É um cheiro esse café. Meu Deus, como é cheiroso. E é isso, gente. As coisas de Ana, ela já deixou na casa dela. E trouxe aqui essas coisas aqui pra mim. Que Deus abençoe, né? Que Deus abençoe, Beatriz. Jesus Cristo recompense com bênção do céu e da terra. Muito obrigada pelo carinho, viu? E eu gravando para o canal e ela gravando para o dela. Vamos lá no canal da minha mãe. Olha, meus amores, eu já passei um cafezinho, ó. Eu fiz desse café hoje, que eu ganhei, né? Ana ganhou um e eu outro. Aí eu fiquei com esse, que foi Beatriz que mandou. Que Deus abençoe a nossa amiga Beatriz, que mandou esse cafezinho. E eu agora vou saborear. E eu já vou inaugurar, gente, a xicrinha que ela deu, ó. Uma xicrinha bem elegante. E eu coloquei aqui esses pãozinhos, que é uma bolachinha, parece um pãozinho. Eu vou experimentar com a geleia, que ela mandou também, de uva. Eu já abri, ó, e tirei um prático que tava aqui. Um prático que tava protegendo. Aí eu já tirei para facilitar. E essa aqui, ó. Esse docinho, ele é feito lá mesmo, ela falou, no Rio Grande do Sul. Aí eu fiz uma tapioquinha. E aqui tem. Hoje tá bem simplesinho o café da manhã. Aqui tem creme caque, tem biscoito maisena, tem desse
essa bolachinha aqui que parece um pãozinho. E hoje não tem pão, ninguém foi na padaria comprar, então também tá bom. Aí tem melão, tem margarina, se alguém quiser. E aqui é um pouquinho do café frio. Ficou um pouquinho, aí eu coloquei aqui. E eu vou colocar agora meu cafezinho e saborear. E que Deus abençoe nossa amiga. Eu amei, gente. O café, ela acertou em cheio. Eu amo demais café. Pelo menos de manhã é sagrado tomar um cafezinho. Agora vamos saborear. Eu não sei se eu acertei o tanto do café, Ana, se eu fiz fraco. Eu coloquei 4 colherzinhas de café. Acho que a cor dele é assim mesmo. Que fala no negócio que ele é suave, né, Ana? Ana tá aqui, gente. Ela dormiu aqui. E eu vou querer a tapioca menorzinha. Ficou essa cor, mas eu botei bastante café, gente. Vamos ver o sabor. Diferente. É gostoso. É bom. Um gostinho de café. E agora eu vou comer a tapioquinha. Jesus abençoe. Muito bom. Bom? Muito bom. Quem é que não se acostuma com que é bom? Uhum. Muito bom. É um sabor bem forte de uva. Muito gostoso, gente. Maravilhoso. Muito bom. Parece que teve gente que gostou. Muito saboroso, gente. Beatriz acertou em cheio. José abençoe sua vida e sua família. Olha, meus amores, o almocinho de hoje. Eu fiz uma saladinha. O feijão eu cozinhei ontem. E ele tá bem gostosinho, ó. Tem charque também. E o jirimum que eu coloquei no feijão, a gente comeu ontem. Aí eu assei um peixinho, fiz um macarrão. Eu ia cozinhar arroz, meu esposo disse que não precisava. E fiz um suco de limão. E é isso, o almocinho de hoje. Jennifer e Aninha vão almoçar aqui com a mamãe. É simplesinho, mas é com muito amor e carinho. Servido, meus amores. E esse foi o vídeo, meus amores. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, quem esqueceu do like. Se inscreve no canal, quem não for inscrito. Aperta o sininho das notificações. Comenta, compartilha e me segue lá no Instagram. E até o próximo vídeo. Que Deus abençoe cada um de vocês. Um beijão, até o próximo vídeo. Tchau!